12 latas de areia, né? 12 partes de areia para 3 de terra, né? Um quarto entre terra e areia. E aí duas partes de cal virgem, já curado, já na água, né? Já curtido na água. E aí esse cal virgem, ele a gente trabalha ele antes, com 5 dias de antecedência, pelo menos. Bota um tambor de 200 litros, enche 2/3 dele de água. E aí tem que ter água primeiro, porque ele vai ferver com... Se jogar pouca água em muito cal, a temperatura eleva muito, é perigoso o tambor até derreter, espirrar para cima. Então, primeiro a água, depois você vira o cal. E aí vira um pacote de cal por vez, de 20 quilos. Dá uns 4, mais ou menos, dentro do tambor. Pode dar 5 também. Entre 4 e 5, mas aí ele vai ficar pastoso. E vai ferver, vai esquentar, chega a 80 graus, às vezes chega a 100 graus, fácil assim. Tem que trabalhar com luva, óculos, máscara, porque ele espirra pra cima, se cai no olho queima, se entra no nariz a poeira também. Quando o cal entra em contato com a água, ele ferve, né? Então quando ele entra na nossa mucosa, ele ferve também, então queima, tem que trabalhar de EPI. E aí aqui na massa ele já está curtido, então o único contato, a única precaução que a gente tem que ter é para ele não ir na pele. E aí quando a gente trabalha ele na parede, a gente também trabalha com luva. E aí a massa não tem segredo também, é como qualquer massa de bolo, de pão. Você mistura tudo que é seco primeiro, a terra e a areia, bem misturadinho, e depois acrescenta o que é molhado, que seria a água e o cal virgem, né? A água... Não tem muito como dar uma proporção correta, porque que nem hoje choveu bastante e já tem bastante água aí dentro. Se eu falar pra você, a gente vai jogar 2 latas de água e vai dar o ponto. Aí o cara joga 2 latas de água lá numa areia seca, não vai dar o ponto. Aí é um ponto de quem trabalha mesmo. Eu gosto de trabalhar com a massa mais molhada para rebocar. Se o reboco for grosso, eu gosto da massa um pouco mais seca. É difícil, mas aí a gente virando aí, vocês veem o ponto que é. É legal sempre também, quando vai trabalhar, ter alguém experiente por perto, né? Então, esse cara que é o pedreiro, o ponto da massa é sempre o mesmo. É o mesmo ponto de uma massa de areia e cal, né? E cimento. É uma massa boa para chapar na parede. E aí quem trabalha sempre com isso tem suas preferências. Não muda nada. Ô Sancho, precisa umedecer a parede que vai receber o reboco? Ah, precisa, né? Na construção a gente fala que a cola é a água do pedreiro, né? Então a água é a cola do pedreiro, quer dizer, o ditado. Porque para qualquer tipo de reboco, qualquer massa que você vai colar alguma massa em alguma superfície, você sempre joga uma aguinha primeiro, né? Não pode esquecer isso aí. Se esquecer, não que vai cair o reboco, mas se cair, provavelmente é porque não molhou a parede, sabe? E a técnica de rebocar mesmo na prática é a mesma técnica de qualquer reboco. Aqui a gente vai fazer com a mão, para ficar mais fácil para quem não trabalha com colher e desempenadeira. Para quem é pedreiro é muito simples, é mais fácil, né, trabalhar com a ferramenta. Mas para quem não é, eu levei quase 2 dias para aprender a chapar massa na parede. Então para dar uma oficina de 2 horas, né, 3 horas, é difícil. A gente já ficou horas aí e a oficina não rebocou nada, então a gente prefere trabalhar com a mão mesmo, para até poder, se quiser, deixar essa textura de feito à mão, marcado com o dedo, que vai lembrar muito, vai remeter muito o pau a pique mesmo, do jeito que ele tá ali cru, né? Pode fazer também. O reboco natural, ele tem uma versatilidade, né? De você pode estar trabalhando com as mãos ou com as ferramentas, né? Deixando texturas diferentes, aí você pode tá chegando num acabamento desejado, mais rústico, mais com saliências, né? Ou um acabamento fino imitando um acabamento convencional. Sem falar da qualidade térmica dele, né? A qualidade do ar, ele tem uma térmica muito bacana, ele potencializa o pau a pique, né? Que já tem aquela térmica do barro natural, então o reboco ele não vai impedir isso, como o cimento, né? Se tem muitas tintas químicas, o cimento ele quebra um pouco desse ar, dessa qualidade do ar no seu ambiente, né? Então, tá atento a isso, esse reboco funciona legal, pode ser bem aplicado aí. Em outras paredes também, convencionais, não só na de pau a pique. Dá pra gente utilizar esse reboco aqui. É, o legal desse reboco é que ele aceita qualquer tipo de revestimento depois, né? O pessoal sempre pergunta, mas como que eu faço o acabamento da parede de barro?
Bom, para nós assim, a técnica de dentro da parede não interfere no acabamento, né? Você corrige qualquer reboco, você consegue deixar uma superfície aprumada, sarrafiada, retinha para qualquer tipo de acabamento. Aqui, como a gente não vai assentar cerâmica, o acabamento aqui é só tinta, nas paredes que tem garrafa a gente deixou mais livre, ficou sem sarrafo, outras a gente sarrafiou, tentou buscar. Essas paredes da oficina, caso vocês queiram sarrafiar e desempenar, a gente pode mostrar como faz também, mas não é necessário. E aí, se for uma parede que eu vou engessar, né, vou assentar revestimento cerâmico, não tem problema nenhum. Esse reboco aqui aceita qualquer tipo de acabamento, né? Qualquer tipo de tinta, qualquer tipo de revestimento, ele não é impedimento, né? Essa proporção que você falou, a cal, no caso, ela é já hidratada ou seca? Da cal hidratada. Já hidratada. Hidratada, e ela fica pastosa dentro do tambor. Se ela for líquida, aí vai mais, aí você usa ela como se fosse a água, às vezes você nem põe água, você vai jogando só essa cal líquida até dar o ponto da água ali ou o ponto da cal. Aí se ela tiver muito líquida, é legal ter alguém experiente perto para regular o ponto. Ô Sancho, os locais têm qualidade diferente de terra, né? E aí você deu essa proporção, né, que é 12, 4 e 2. E, mas assim, com outra terra poderia ser diferente? Poderia. Você pode fazer um estudo das terras, né? De qual a proporção de argila que tem na terra do seu terreno. E aí existem alguns testes, né? Um bem simples é colocar dentro de um tubo transparente cilíndrico uma terra com água, misturar bem, com bastante água, e esperar isso decantar. Ela vai separar o que é argila e o que é areia. E aí você mede ali com uma régua do lado e faz em proporção, você vai ver a proporção de terra e areia. Mas também dá para fazer um teste na parede, né? Você vai fazer um experimento. É legal fazer um testinho fora. É. Pega um pouquinho de terra, faz, amassa bem ela, faz uma bolinha, espera secar. Se ela rachar, ela é bem argilosa. Aí você põe menos terra no seu reboco. Aí você põe aí umas de 2 a 3 latas para 12 de areia. Se ela não rachar nada, ela é bem arenosa, daí você pode pôr de 3 a 4 latas aí de terra para 12 de areia. Mas se manter aí 12 areia para 3 de terra, 4 de terra, você consegue trabalhar legal. E se sentir que no primeiro reboco ele já deu uma rachadinha maior, e aí você vai vendo, ele vai secando, ele às vezes dá uma rachadinha. Você pode aumentar a quantidade de areia um pouco, né? Porque aí esse reboco também ele demora a secar, então no outro dia ele já deu umas trinquinhas, você vai lá, passa a espuma, joga uma massa bem molinha, preenche essas rachaduras, espera secar de novo. Não pode exagerar na quantidade de terra, senão ele vai trincar muito, é perigoso até soltar. Agora, pouco erro é corrigível ao longo da obra, assim. Aí normalmente então eu fico meio atento nisso, né? Não jogar muito forte para não espirrar no amigo, sempre tampar bem as rachaduras e começo, né, tampando esses buracos maiores, né? Pego a massa, ponho nos buracos maiores, porque ela vai demorar para puxar aqui, então se eu preencher tudo e essa parte junta, essas rachaduras aqui. A massa vai ficar caindo, então se eu preencher elas primeiro, depois quando for chegando no final ela já tá mais seca. Aqui, né, esses buracões, assim, joga massa neles.
E aí aqui fica livre, eu não sei se vocês querem deixar com textura de dedo ou se quer alisar ela. É pra gente decidir mesmo aí, pra vocês acharem melhor, mais legal. Esses vãos grandes não é legal botar algum pedaço de barro seco já? Então, pode ser também, tem sempre alguns pedaços que vão saindo da parede assim, ó, que eles podem voltar, né? Às vezes ele não volta no mesmo lugar, às vezes volta. Se eu jogar um barro aqui, né, ó, aí eu posso pôr um pedacinho desse aqui pra tampar o... pra preencher mais, né? Porque aí quando eu vier com o barro por cima, ele ajuda a puxar mais a massa, seca mais rápido. Se demorar muito a massa pra secar, ela vai fazendo umas barriguinhas, assim. E aqui é a mesma coisa, né? Sempre que eu for trabalhar também, a gente trabalha com a lata de água do lado aqui, pra ir molhando. Ou já molha tudo a parede primeiro. Essa aqui já tá bem molhada, dá pra começar, vou molhar a outra ali rapidinho. Pode também. Pode pôr mais caro também.